Oi, gente, tudo bem? Vamos falar do tempo? Mais uma vez, o Rio Grande do Sul deverá enfrentar risco de temporais em qualquer ponto. A mudança já vem a partir dessa sexta-feira, hoje, né, que estou gravando, sexta-feira, dia 15 de janeiro. E a previsão indica, então, no sábado, o reforço dessas áreas de instabilidades, pegando primariamente a região oeste do Rio Grande do Sul nas primeiras horas do dia. E ao longo então do sábado, essas áreas de instabilidades avançam para as demais regiões, levando o risco de temporais. E a partir da madrugada de domingo, já com uma frente fria instalada, vai avançar ainda mais pelo estado do Rio Grande do Sul essas instabilidades e melhorando aos poucos lá na região oeste e zona sul. Ao todo, então, sábado, risco de temporais pelas áreas de instabilidades se espalhando em todo o estado, e no domingo já melhorando já na região de fronteira, né? E também pegando também a região mais ao norte, ainda com tempo mais instável. Na segunda-feira, segundo os modelos, vamos ter aí a melhora do tempo em praticamente todo o estado do Rio Grande do Sul. Eu peguei três modelos aqui para mostrar para vocês a quantidade de chuva prevista até a madrugada de segunda-feira, ou seja, até a madrugada, até as 3 da manhã do dia 18. Iniciando aqui pelo modelo GFS, mostra que então a gente tem claramente na faixa norte do Rio Grande do Sul acumulados variando aqui de 50 a 100 milímetros. O modelo alemão também nesse mesmo patamar de 50 milímetros, mas também pegando a região aqui, ó, oeste do Rio Grande do Sul. O outro modelo, que é o WRF, que é um pouco mais agressivo, mostrando aqui pontos aqui da região central do Rio Grande do Sul, centro-oeste, região aqui também do Planalto Médio, região da produção, com acumulados de 100 a 150 até 200 milímetros. Mas nota aqui que, ó, olha só, a chuva ela vai atingir todo o estado do Rio Grande do Sul, mas os pontos bem localizados que ela vai ser forte, ou seja, ela vai ser bem mal distribuída. E aqui o campo de refletividade do radar. Lembra que eu falei que a partir do sábado da madrugada vai começar a ganhar intensidade lá no oeste? É aqui então, olha só. O campo de refletividade, quanto mais alto na escala, maior risco de tempestades. Pegando toda aqui a região centro-oeste e campanha, aqui olha só, com valores indicando aqui até chances de granizo. Ao longo do sábado, como eu falei, olha só como a chuva se espalha em todo o estado, pegando todas as regiões, pegando a faixa norte, pegando aqui a região metropolitana e litoral norte, e ainda no oeste do Rio Grande do Sul. E aqui, na madrugada já do domingo, alinhando a frente fria, pegando o noroeste, planalto médio, um pouco da região central, serra, litoral norte, e aqui na região de fronteira com o Uruguai, o tempo abrindo aos poucos. Aqui no litoral norte, antes da chegada das chuvas, máximas ficam aí na casa dos 25 graus, devido ao vento nordestão que deve soprar aí na casa dos 50 km por hora. Devido a esse vento, aí, o mar fica agitado com ondas de até 2 metros de altura. E lá no interior do estado, podendo pegar também a região metropolitana de Porto Alegre, antes dessas chuvas, esquenta bastante, ficando na casa dos 35 graus, que é o reforço para os temporais. Mas a partir de segunda-feira, o tempo começa a melhorar em grande parte do Rio Grande do Sul. Vamos acompanhar aqui as atualizações do tempo, no Tendência. Eu te espero até lá.